meu nome é Malu Pessoa, eu sou responsável pelo marketing PR da Burberry aqui no Brasil. E eu tô muito feliz e é um prazer junto com a Versace de fazer esse projeto, porque acho que agora, nesse momento, mais do que nunca, tem essa importância, essa relevância de falar sobre responsabilidade social e ecológica, e a Burberry sabe fazer isso muito bem. Acho que a pandemia veio também para ensinar muitas e muitas coisas pra gente, né? Acho que em 2020 aí eu repensei muito o meu modo de viver, mas o primeiro deles é empatia. Acho que como a gente sabe lidar e como a gente tem empatia com as pessoas ao nosso redor, ao nosso meio, o que a gente faz na nossa vida pessoal e o quanto isso afeta a nossa vida profissional e vice-versa, né? Acho que tudo, mais do que nunca, esteve muito conectado e muito ligado e nós somos de fato responsáveis por todas as nossas ações e todas as coisas que a gente faz, né? Então, o que a gente planta, a gente colhe e vice-versa. Por isso que eu acho que da melhor maneira, em 2020 eu tentei, acho que, ter empatia, ter carinho, ter noção e respeito pelas pessoas e quais são os limites dos próximos. Às vezes o que é bom pra mim não é bom pra outra pessoa, às vezes o que tá ruim pra mim não tá ruim pra outra pessoa e vice-versa. Mas eu acho que o mundo precisa mais de empatia, as pessoas precisam mais de gentileza também. O papel da moda na minha vida é até engraçado dizer, né? Eu sempre gostei muito de moda, sempre gostei muito de me vestir, de me arrumar, mas eu acho que é muito além disso, né? Até meio clichê falar que a moda é uma forma de você se expressar, de você se mostrar para as outras pessoas, ou diz muito sobre você e sobre a sua personalidade, mas eu acho que é muito além disso, né? Tá muito mais ligado como uma representação, assim, inconsciente do seu ser diariamente, né? Então, às vezes, você tá um pouco mais chateado, aí você resolve colocar uma roupa diferente. Às vezes você tá muito mais feliz, aí você resolve colocar uma outra cor ou trazer mais vida. E eu acho que diariamente a moda me ensina como eu posso ser eu, como eu posso ser a Malu e diferente das outras pessoas, né? Porque eu acho que não é só uma questão de tendência, é uma questão de gosto. É uma questão de eu, por exemplo, gosto de vestir calça jeans e camiseta e tudo bem. E por mais que a tendência faça bem, que a tendência seja sempre positiva pra gente, é uma questão muito pessoal. Pra mim isso é muito positivo, porque a moda me ensina a ser eu. A pandemia acho que mudou tudo, né? Acho que veio realmente para ensinar muitas coisas e veio para mostrar como a gente pode crescer e, enfim, como podemos nos desenvolver pessoalmente, profissionalmente. Eu entrei na Burberry no meio da pandemia, né? Foi em agosto do ano passado e foi no meio dessa loucura toda e como que eu poderia me reinventar, como eu poderia somar e como eu poderia me desenvolver junto com a marca, né? Aqui no Brasil, um país que tem muita relevância e que tem muitos desafios o tempo todo, né? A gente passa por isso, nós somos sempre muito testados. Nossa, engraçado, né? Pensar em rituais para desconectar da correria. Eu mesma fico me perguntando isso sempre porque eu acho que eu não sei a resposta. Mas ultimamente eu tenho pensado e eu tenho reparado que ficar em casa, ficar com a família, acho que 2020 ensinou muito isso, né? De que a nossa casa e de que estar com a nossa família e com as pessoas que fazem diferença pra gente é onde a gente consegue encontrar o nosso eixo e, enfim, tá tranquilo, enfim, tá em paz. E eu acabo fazendo isso, porque tá muito ligado a descansar, tá muito ligado à paz, você não precisa ficar pensando muito, né? Sua família te ama, te aceita do jeito que você é, então não tem muito esforço nisso e eu acho que é verdade, né? Você consegue ser natural, autêntico, espontâneo dentro da sua casa. E como falam que nosso corpo também é nossa casa, acho que pra mim acaba sendo um pouco isso. Não tem muito, óbvio, viajar faz parte, tá com quem a gente ama faz parte, mas encontrar, acho que esse contato com a família e com o nosso lar, acho que me ajudou demais. Pra mim, a Burberry é um dos pilares da minha vida, né? Acho que eu tenho muita sorte em dizer que, além de ser uma marca que eu admiro demais, é uma empresa que eu tenho muito orgulho de fazer parte, é o meu trabalho. Então, a gente fica muito feliz, né? Então, é família, são relacionamentos, são amigos, é amor e é o trabalho, né? É a empresa. Então, fazer parte de um lugar, né? De uma organização onde você tem orgulho diariamente, onde você ver que todo o propósito da empresa é em prol da sociedade, da sustentabilidade, de responsabilidade social, não só também do funcionário, mas também do cliente, né? Todo o processo criativo atrás disso nos orgulha. Então, pra mim, é incrível. Acho que eu pessoalmente busco na minha vida relações com propósito e trabalhar numa empresa, trabalhar na Burberry, soma cada vez mais para isso, e eu consigo dar um check a mais, né, na minha lista de conquistas pessoais.